Atenção, senhores, para o quarto leilão, leilão do lote D, linha de transmissão Porto Velho, Abonhá e Abonhá, Rio Branco, circuito 2 em 230 kV, localizados nos estados de Rondônia e Acre. Não serão aceitas propostas que ofertarem para a receita anual permitida valores superiores a R$ 27.816.670 ano para o lote D. Aceito licitação mediante entrega de envelopes para o leilão do lote D. Aceito licitação mediante entrega de envelopes para o leilão do lote D, senhores. Dentro de 2 minutos, encerra-se a fase de recebimento de envelopes para o leilão do lote D. Aceito envelopes para o leilão do lote D. Um minuto, senhores. Aceito envelopes para o leilão do lote D. Aceito envelopes para o leilão do lote D, senhores. Trinta segundos, senhores. Aceito envelopes para o leilão do lote D. Vinte segundos, senhores. Aceito envelopes para o leilão do lote D. 10 segundos, senhores. Corretora Magliano. Corretora Teca. 5 segundos. Está encerrada a fase de recepção de envelopes para o leilão do lote D. Passarei para os envelopes na sequência de entrega dos mesmos. Envelope entregue pela corretora Magliano, representando o consórcio Porto Velho Rio Branco. Valor de receita anual permitida, R$ 26.424.000 ano. Repetindo, envelope entregue pela corretora Magliano, representando o consórcio Porto Velho Rio Branco. Valor de receita anual permitida, R$ 26.424.000 ano. Envelope entregue pela corretora Teca, representando a Isolux Engenharia S.A. Valor de receita anual permitida, R$ 26.484.000 ano. Repetindo, envelope entregue pela corretora Teca, representando Isolux Engenharia S.A. Valor de receita anual permitida, R$ 26.484.000 ano. Em razão de haver diferença entre a melhor proposta ofertada de 5% para outra proposta, o leilão terá continuidade a lançar a voz para as proponentes Magliano e Corretora Teca, representando o consórcio Porto Velho Rio Branco e Isolux Engenharia S.A. O valor de receita anual permitida do menor lance que servirá de base para o leilão à viva voz é de 26 milhões
R$ 424 mil ano. Lance dado pela corretora Magliano, representando o consórcio Porto Velho, Rio Branco. O valor mínimo de variação que será aceito para os lances à viva voz é de R$ 50 mil. Está aberto os lances à viva voz, senhores. Melhor lance, corretora Magliano, R$ 26 milhões 424 mil. Os lances devem ser feitos de 50 em 50 mil reais. Aceito a pregoação, a viva voz, corretora Teca. Aceito a pregoação, viva voz, corretora Teca. Melhor lance, lance da corretora Magliano, 26, 424 mil. Um minuto, corretora Teca. R$ 6.350.000. Lance da corretora Teca, R$ 26.350.000 ano. 26.350, lance da corretora Teca. Aceito o lance da viva voz, corretora Magliano. Trinta segundos. R$ 26.300.000, corretora Magliano. Corretora Teca, 30 segundos. R$ 26.300.000, corretora Magliano, melhor lance. Aceito o lance da voz, corretora Teca. 20 segundos. Corretora Teca, R$ 26.250.000, ano. 26.250, corretora Teca. R$ 26.200.000, corretora Magliano. Corretora Teca, 30 segundos. R$ 26.200.000, corretora Magliano. R$ 26.150.000, corretora Teca. R$ 26.150.000, corretora Teca. R$ 26.100.000, corretora Magliano. R$ 26.100.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. R$ 26.050.000, corretora Teca. R$ 26.050.000, ano, corretora Teca. 26 milhões, corretora Magliano. 26 milhões, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. 25.950.000, corretora Teca. 25.950. Corretora Teca. 25.900.000, corretora Magliano. 25.900.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. 25.850.000, corretora Teca. 25.850.000, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano.
R$ 25.800.000, corretora Magliano. R$ 25.800.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. Quinze segundos, corretora Teca. R$ 25.750.000, corretora Teca. R$ 25.750.000, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. R$ 25.700.000, corretora Magliano. R$ 25.700.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. Quinze segundos, corretora Teca. R$ 25.650.000. R$ 25.650.000, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. R$ 25.650.000, corretora Teca. 15 segundos, corretora Magliano. R$ 25.600.000, corretora Magliano. R$ 25.600.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. R$ 25.550.000, ano, corretora Teca. R$ 25.550.000, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. R$ 25.500.000, corretora Magliano. R$ 25.500.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. R$ 25.450.000, ano, corretora Teca. R$ 25.450.000, ano, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. R$ 25.400.000, ano, corretora Magliano. R$ 25.400.000, ano, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. R$ 25.350.000, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. 25.300.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. 25.300, corretora Magliano. 25.250, corretora Teca. 30 segundos, corretora Magliano. 15 segundos.
25.200.000, corretora Magliano. 25.200, corretora Magliano. Aceito o lance, corretora Teca. R$ 25.150.000, corretora Teca. 30 segundos, Magliano. Quinze segundos. R$ 25.100.000 ano. Corretora Magliano, R$ 25.100.000 ano. Corretora Teca, aceita o lance. 30 segundos. R$ 50 mil, Ana. Aceito o lance, corretora Magliano. 30 segundos. Melhor lance, corretora Teca, R$ 25.050.000, Ana. 15 segundos, senhores. 25 milhões, corretora Magliano. Aceita o lance, corretora Teca, 30 segundos. 24.950.000, corretora Teca. 30 segundos, Magliano. 24.950.000, corretora Teca. 15 segundos. 24.900.000, corretora Magliano. 24.900.000, corretora Magliano. 30 segundos, corretora Teca. 24.850.000, corretora Teca. 24.850, corretora Teca. 15 segundos, corretora Magliano. 24.850, corretora Teca. 24.800, corretora Magliano. 24.800.000, corretora Magliano. 15 segundos, corretora Teca. 24.750, corretora Teca. 24.750, corretora Teca. 15 segundos, Magliano. 24.700, corretora Magliano. 24.700, corretora Magliano. 15 segundos, corretora Teca. 24.700, corretora Magliano. 24.650, corretora Teca. 24.650, corretora Teca. 15 segundos, Magliano. 24.600, corretora Magliano. 24.600, corretora Magliano. 15 segundos, corretora Teca. 24.600, corretora Magliano. 24.550, corretora Teca. 24.550, corretora Teca. 15 segundos, Magliano. 24.500.000, corretora Magliano. 24.500.000, corretora Magliano. 15 segundos, corretora Teca. 24.450.000, corretora Teca. 24.450, corretora Teca. 24.400, corretora Magliano. 24.400, corretora Magliano. 15 segundos, corretora Teca. 24.400, Magliano. 10 segundos, corretora Teca. 24.400, corretora Magliano.
5 segundos, corretora Teca. 24.400, corretora Magliano. Declaro fechado o leilão do lote D para a corretora Magliano. Representando o consórcio. Oita, não sei. Consórcio de transmissão do lote D, consórcio vencedor, consórcio Porto Velho, Rio Branco. Valor de receita anual permitida vencedor, R$ 24.400.000 ano, representando um deságio de 12,28%. Solicito que a proponente vencedora ratifique sua proposta a fim de que seja homologado o resultado do leilão pela ANEEL. Em seguida, darei início ao leilão do lote E.